Hora da leitura. Sombrinhas, de Jean Galvão. Já era noite. Pedrinho dormia, estava até a sonhar. Mas o gato Mingau queria brincar. Miava pra cá, miau, miava pra lá, miau. E nada do Pedrinho acordar. Até que Mingau teve uma ideia e jogou uma lanterna na cabeça do Pedrinho. Pá! Ai! Pedrinho acordou assustado. Achou que fosse fantasma. Pegou a lanterna e foi procurar. Ilumina daqui, ilumina de lá. Em cima do teto, embaixo no chão, até que acha o danado. Não era assombração, não. Era só o gato gaiato querendo brincar. Imagens de sombra queria criar. Virou um morcego. Ai, que medo! Depois um cão raivoso. Uou, uou, uou. Ai, socorro! Virou também um beija-flor. Ai, que amor! E com a ajuda da tomada, um porquinho grunhiu. Até coelho encantado saiu da cartola do mágico. Aproveitando o encanto, a serpente começou a dançar. Teve até elefante elegante andando pra lá e pra cá. O crocodilo, agitado, apareceu esfomeado. E é claro, uma tourada não podia faltar. O espetáculo das sombras não tinha hora para acabar. Uai! Tá tudo escuro! O que aconteceu? Pedrinho acendeu a luz. Um mistério acabou quando o Pedrinho percebeu que as pilhas da lanterna tinham acabado. Ah, eles ficaram muito chateados, mas o show das sombras não pode parar. E bem naquela noite tinha um eclipse lunar. Pedrinho e Mingau fizeram sombrinhas nas paredes da lua. Livro de arte, primeiro ano. Brincando com as sombras. Olha que legal essas imagens. Esse é o Teatro Popular de Sombras, na Tailândia. Esse é o teatro de sombras com atores e bonecos. Você sabia que o teatro é a arte de representar? Nele criamos histórias e personagens. Como você imagina que foram feitas essas cenas? Você já brincou de fazer sombras? Como foi? Na página seguinte, página 53. A companhia de teatro de sombras, Caragó, foi criada na cidade de Curitiba, em 1985. Ela já ganhou diversos prêmios e é uma das principais companhias de teatros de sombras do Brasil. Olha que legal, aqui é uma cena da peça Buanga, a Noiva da Chuva, do grupo de teatro de sombras. Os espetáculos teatrais são representados em lugares que chamamos de espaço cênico. Não é apenas o palco de um teatro que pode ser um espaço cênico, mas qualquer lugar onde acontece a ação teatral. Geralmente, o espaço cênico tem uma preparação especial, com um cenário e uma iluminação especiais. Em sua opinião, como deve ser a iluminação de um teatro para a apresentação de um teatro de sombras? Será que é uma iluminação normal ou será que eles precisam fazer uma iluminação especial?
Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos, tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul de papel, num instante imagino uma luna gaivota voando no céu. Vai voando, contornando a imensa curva, norte e sul com ela, viajando a Roma e Pequim, eu estou pinto uma quadrela branco navegando, é tanto céu e mar, um beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, voz engrenar, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar que ele está partindo, seria lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Navio de partida, com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma América a outra, eu consigo passar num segundo. Giro um simples compasso e num círculo eu faço o mundo. E menino caminha e caminhando chega no muro. E ali logo em frente, a esperar pela gente, o futuro está. E o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda nossa vida e depois convida a rir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá, o fim dela. Ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. Uma folha qualquer, um desenho, um sol amarelo. É fácil fazer um castelo. Aqui na página seguinte, página 54, vamos criar sombras de animais e vamos utilizar as mãos. Olha que legal! Formou um animal, não foi? Que animalzinho é esse? Eu quero que você escreva aqui em cima o nome desse animal que se formou com essa sombra, certo? Aqui também, ó. Que animal a gente vê aqui nessa sombra? E nessa imagem? E nessa? Então, vocês vão escrever aqui em cima o nome desses animais. Eu tenho certeza que vocês já sabem que animais são esses.